Meu irmão, que parada é essa? R$2 aí de pão, hein? Que sem nada, hein? Essa ele é lá, tá menino! Iguinho Dantas, o brabo tem nome, Romulo Chavoso. Tá gravando, Jotras? Eu tenho que gravar essa música aqui, que mesmo foi um tempo do grama que ele me saiu. Com meu dinheiro, mas não voltou até agora pra tomar pão. Foi aí, foi na Ilha de Janeiro. Foi comprar o pão, foi lá em Santa Amaro. Foi comprar o pão, e na Saramandaia. Foi comprar o pão, e foi lá no Arruda. Foi comprar o pão, pão. Thank you.